Os despertadores humanos eram muito populares no século XVIII. Junto com a Revolução Industrial, vieram os empregos e a rotina de trabalho. Para que os trabalhadores não perdessem a hora, existiu o despertador humano, um profissional responsável por acordar as pessoas para que comparecessem ao trabalho pontualmente. O primeiro despertador mecânico só foi criado em 1847, porém as pessoas não o consideravam seguro. Assim, era comum ver as pessoas ganhando a vida batendo nas portas e janelas com uma vareta ou um pedaço de bambu daqueles que o contratavam. Os despertadores não deixavam a porta dos clientes até que tivessem a certeza de que já tinham acordado, e comumente, cada um tinha cerca de 100 contratos de trabalho.